língua dos golfinhos. Finalmente eu vou poder fotografar os golfinhos. Tem golfinhos aqui! Uhul. Eu quero ver os golfinhos. A gente pode passear? Podem sim, mas fiquem aqui na frente. Ok! Cadê os golfinhos? Eu quero ver os golfinhos. Eles vão aparecer daqui a pouco, certeza! É só ficar aqui. Aqui tem eco.
Olha, voltou. Deve ser para isso que servem esses buracos nas nossas cabeças. Buraco? Onde? Aqui, olha! É que nem o nariz. Eu pensava que todos os peixes respiravam embaixo da água. Eu também! Curioso! Ei! Mas a gente não é peixe. Como assim? Claro que somos! Não, não. Nós somos mamíferos marinhos. Mamíferos? Puxa, quem diria? Vocês já viram como tem bastante eco aqui embaixo da água? Pra esse lado tem mais eco. Deve ser bem vazio por lá. E ali, parece que tem uma parede. Isso mesmo. É o nosso sonar. É quase como enxergar o som. Tipo um superpoder! Uau! Somos super golfinhos e com superpoderes! É! Vamos lá! Oi! Oi! Vocês são novos aqui? Somos! Acabamos de chegar! Bem-vindos ao nosso grupo! Eba! Nós somos os golfinhos. A gente não é peixe, não. Pode crer. Nós somos os golfinhos. A gente não é peixe, não. Pode crer. A gente é mamífero marinho. A gente é mamífero marinho. O som nós podemos sentir, seguir e ver. Por que vocês saltam tanto? Pra muitas coisas. Pra impressionar os amigos. Ou pra chamar mais alguém. Oi, alguém me chamou? Ou só pra se divertir. Ah, eu também quero brincar com vocês. Legal! Finalmente eu consegui tirar uma foto de um filhote de golfinho. Cláudio, Júpiter, vamos apresentar o show dos golfinhos pro papai e pra mamãe? Maria, você quer ver o nosso show? Vai ser sobre os golfinhos. Oba, eu vou querer ver